Jorginho aprendeu direitinho que não pode correr sozinho no campo. Ei, Jorginho, ótimo trabalho ficando junto com seu time e não correndo sozinho. Mas, Jorginho, o inimigo já te viu. Você não deveria se esconder? Jorginho, parece que seu amigo de equipe está se escondendo. Rápido, fique atrás da... Proteja-se. Certo.